Ao vivo, aqui está comigo, parlamentar, amigo, minha referência, Elias Vaz, desta Câmara. Vereador Elias Vaz, estranhamente, na sua ausência ontem no plenário, o prefeito Iris Rezende, desesperadamente, tentou, como ele diz, projeto bomba, e aí eu levei de novo em brincadeira. E na questão de ordem falei, não se esqueçam da definição de Elias Vaz e Cajuru. Nós somos o esquadrão antibomba. Antibomba. Sim, prefeito, esquadrão antibomba. O prefeito queria derrubar o quê? O veto do vereador Elias Vaz para não permitir o aumento contínuo do IPTU, pois isto é um crime e é um suicídio político para aquele parlamentar que mudar de palavra e terça-feira próxima em plenário tiver duas palavras. Eu uso enterro político. Elias prefere suicídio. Começamos a prestação de contas pelas doações mensais de economias salariais. São 100% dos três maiores salários do Gabinete 44 Cajuru, seu empregado público, desde o meu, que é o maior, e depois os outros dois maiores, totalizando R$21 mil mensais, exclusivamente para instituições reconhecidas, sérias, carentes e que estão abandonadas pela Prefeitura de Goiânia há mais de 9 meses e algumas em desespero, podendo fechar, senhoras e senhores, e se Deus quiser, não vão fechar. Primeira, a Associação ACEP, neste mês de agosto, é a Escola de Ensino Especial, que tem a Emília como responsável, atende crianças com necessidades especiais e que são abandonadas pelos pais. Nossa doação de R$3 mil neste mês de agosto fará com que os banheiros sejam acessíveis para vários cadeirantes e várias cadeirantes. E agora, a segunda deste mês, a Associação Terapeutas da Alegria promove ações solidárias, atende crianças especiais, asilos, hospitais. O Wellington é o coordenador, nossa doação é de R$2 mil, o dinheiro ajudará na compra de roupas, fraldas, geriatras e brinquedo. Rapidamente, para fechar, Gabinete 44 na semana passada custou do meu bolso, sem gastar um centavo do seu dinheiro público, é o único gabinete dos 35 desta Câmara que não aceita gastar um centavo público do seu dinheiro goianiense. Água sem gás, 4,80, refrigerante, 26,28, café da manhã que a Câmara paga para todos os parlamentares, exceto eu, com pão de queijo, com suco, com bolo, com água, leite, café, R$ 42,50 do meu bolso no Biscoito Pereira, lá compro com recibo tudo, todo dia às 6 horas da manhã. Resma papel A4 que a Câmara paga aos parlamentares, eu também não aceito, paguei do meu bolso na semana passada, R$19,90. Água para os visitantes, para aqueles que vêm aqui no gabinete 44, das 6 da manhã às 8h30 da noite, é a Câmara quem paga para cada gabinete, menos o meu. Água, 20 litros, em uma semana paguei, a semana passada, R$18 do meu bolso, portanto, na semana passada, R$111,48. Estamos exatamente em um local onde nos dois primeiros meses do mandato do prefeito Iris Rezende, eu, Jorge Cajuru, seu empregado público, 100% antipolítico e prazerosamente 100% voluntário, aqui estive por mais de 5 vezes com a reclamação dos moradores e com o estado deplorável que se encontrava, vejam, este Parque Cascavel. Olha que beleza neste momento, neste dia, onde as pessoas, durante toda a manhã, as pessoas aqui
realmente convivendo de novo com o parque, com o bem-estar, as crianças, os adultos, os idosos. Não tinha água, se lembram, senhoras e senhores goianienses? Não havia literalmente nada de água, tudo seco, seco. Olha aí, Dudu Aritana, uma geral, também com imagens aéreas, vocês vão ver daqui a pouco. Veja como está o Parque Cascavel, aqui diversos prédios residenciais ao redor, possibilitando a todos. Ou seja, esse parque foi devolvido à sociedade goianiense. E como esta é a minha finalidade de não... Churu, seu empregado público não para, agora veja o tamanho do descaso total com a população da região sul de Goiânia. É, amigo, estamos aqui no Cais do Jardim América. Guarde bem essa data, 20 de setembro. 20 de setembro é o fechamento total para a reforma do posto de saúde. Atenção, irresponsável comurgue, o que está acontecendo na Vila Maria? E os moradores não suportam, aliás, nem eu. Olha o cheiro, senhoras e senhores. Ainda bem que o cheiro não vai para o seu telefone móvel. Vamos a fiscalizar a saúde pública municipal, agora bairro Goiás, neste domingo 3 de setembro de 2017. Falta tudo. Inclusive médico. O presidente da Câmara, Andrei Azeredo, foi muito infeliz, demorou para cair a ficha e ela só caiu quando ele viu que seria derrotado pelo esquadrão antibomba que montamos, já que o prefeito chamou esse projeto IPTU-ITU de bomba. Bomba, prefeito, então somos esquadrão antibomba. O senhor não vai jogar na população goianiense o aumento do IPTU, não. De forma alguma. Detalhe a detalhe, o bafão foi assim, os vereadores foram para cima do presidente da Câmara. Eu, inclusive, temia alguma coisa pior do que foi visto, e só aqui você acompanha em detalhes. Manda pro ar. Feriadão, quinta-feira, do nosso trabalho que não para, conforme prometido, nem em feriado. Nenhum feriado deixamos de trabalhar. Comecei o dia de hoje, às 5 horas da manhã, com os meus advogados, doutores Emílio e Colemar, analisando mais documentações, porque são centenas, relativas, referentes
a nossa CPI, que eu criei e sou o relator, a CPI das contas públicas da Prefeitura Municipal de Goiânia nos últimos 9 anos, nas gestões de Iris Rezende e Paulo Garcia. Às 7 horas da manhã, minha equipe reunida para uma semana decisiva de relatório final da CPI das contas públicas da Prefeitura Municipal de Goiânia. Aqui estamos prontos com toda a documentação, a farta documentação da CPI das contas públicas das várias pastas da Prefeitura Municipal de Goiânia. E tudo que roubaram, roubaram demais, demais. Haja corrupção municipal nos últimos 9 anos das gestões Iris Rezende e Paulo Garcia. O senhor fosse o secretário nesta gestão de Paulo Garcia, com esta irregularidade contínua interpretada nesta CPI durante as suas 31 reuniões, durante os seus 52 depoentes, interpretada por dois ex-secretários de Finanças, Dário Campos, Cairo Peixoto, interpretada pelo promotor do Ministério Público Estadual, Fernando Krebs, interpretada pela Procuradora-Geral do Município, Ana Vitória, interpretada pelo Auditor Fiscal do Tribunal de Contas do Município, Dr. Carlos Andrade Silveira. Portanto, só aqui são sete que o nosso relatório final vai apresentar. Sete posições de que não há discussão. Houve um crime de apropriação indébita. Fosse o senhor o secretário, o senhor concorda que o senhor teria cometido um crime? Com certeza, e nós estamos pagando a administração direta em dias a esses encargos para com o IPSM, a parte patronal e a parte do servidor. 5h29 da manhã, madrugada. Ai, ai, ai. Graças a Deus, né? Nosso Graças a último Deus. dia. Lourdinha, minha joia rara, Gabriel, Lidiane, toda a nossa equipe. Alguns já foram embora, outros mais cedo. Nós estamos aqui e Isso. terminamos agora. E aí? Estamos aqui, terminamos, contentes, satisfeitos, foi árduo trabalho, porém prazeroso. E a gente sai com a consciência tranquila, né, de que a gente deu o melhor, deu o que a gente deu conta, e a gente acredita que a sociedade deve fazer um bom proveito disso e realmente aproveitar todos esses dados, mais de 3 mil páginas que foram levantadas, estudadas, pesquisadas. Então, foi um trabalho coletivo, plural, que tem que render frutos, vai render frutos. Nós precisamos, a administração pública municipal precisa administrar para o cidadão. Procurador Federal do Ministério Público Federal, o nome dele é Mário Lúcio de Avelar. Ele leu o meu relatório final desta CPI na íntegra. O procurador federal mais respeitado do Brasil, Dr. Mário Lúcio de Avelar. Ele leu o meu relatório. Aqui está. Cajuru, li o relatório. Ele trabalha com casos concretos e ainda faz proposições ao final. Está ótimo. Abraço, Mário Lúcio. Posteriormente, para concluir, presidente, o segundo troféu. Um homem que representa nesta Câmara uma reserva moral, respeitado por todos, assim como Mário Lúcio Avelar é respeitado no Judiciário brasileiro. O senhor Paulo de Tarso, diretor legislativo desta casa, ele disse: eu li 3 vezes o seu relatório, Caju. O seu relatório está brilhante, Caju. Optamos por algumas pastas, as seguintes pastas e fatos. 1.
Secretaria Municipal de Assistência Social, SEMAS, Secretaria Municipal de Cultura, Secretaria Municipal de Comunicação, Secretaria Municipal de Finanças, Secretaria Municipal de Administração, onde temos denúncias de que alguns cargos comissionados foram exonerados de fato, mas não de direito. E então, um grupo de servidores da folha de pagamento passou a receber no lugar desses comissionados. 6. Denúncia feita nesta CPI, onde relatamos sobre a compra por parte da Prefeitura de áreas que já não são públicas, que já são públicas, no Parque Ateneu, deixando que particulares as comprassem e depois vendessem as mesmas, pasmem, ao município de Goiânia. 7. Outro fato também denunciado aqui nesta CPI, de que muitos vereadores venderam seus votos na gestão Paulo Garcia por cargos e benesses para votarem o aumento do IPTU em 2016. 8. Contrato firmado entre a Prefeitura e a corrupta Delta Construtora em 2008, gestão Iris Rezende, para a construção do viaduto da Avenida 85, no valor de R$ 18.100.000. 9. Manobra por parte das empresas Cidade Pneus, Peças e Serviços Limitada, EPP, por vencer licitação com preços baixos e combinar com a empresa Útil Pneus, Peças e Serviços Limitada, por cancelar a licitação, firmando o contrato de emergência, superfaturados, com a empresa Útil Pneus, Peças e Serviços Limitada, junto à Comurg, para a prestação de serviços, para revisões e manutenção de mecânica preventiva e corretiva, gestão Paulo Garcia. Todos estes fatos, apesar do encerramento dos trabalhos da comissão, continuarão a ser investigados por mim como parlamentar. A CPI conclui com as investigações que o déficit encontrado era superior ao estimado e informado pela administração. Caso não sejam tomadas providências urgentes, o município se tornará insolvente. Com vista disso, concluo dizendo que orgulho sobre o meu relatório. Obrigado. Aqui Goiânia, Goiás, 7 da noite em ponto, começa de imediato a edição especial dos domingos, exclusivamente em bairros. A Praça de Esporte e Cultura do setor Buena Vista parece mais um elefante branco. Uma mega construção de mais de 20 mil metros quadrados que atenderia toda a população da região oeste com a prática esportiva e cultural. Atualmente, a obra está servindo de mocô para ladrões. Agora vejam o descaso total. Posto de saúde do setor Buena Vista. Eu, Dudu Aritana, no começo do ano estive aqui no setor, mostrando a falta de médicos. Passado 7 meses, nada foi feito. Boa noite, Cajuru. Boa noite a todos que nos assistem pelas redes sociais. Eu sou Vicente da Atena e falo ao vivo aqui do Ciames, do setor Jardim América. Cajuru, aqui a população revoltada, porque há um perigo muito grande de fechar as portas aqui do Ciames. Eu recebi 2 vídeos de elogios a mim por ter, no domingo, feito matérias no setor residencial Alphaville, o Alphaville dos pobres, com necessidades graves, urgenciais, e como eu sempre faço na segunda-feira cedo, envio ao prefeito Iris Rezende, através de sua secretaria de imprensa, e em dias, depois de ver os meus vídeos, resolveram o que a população do residencial Alphaville reivindicava. Manda pro ar, pro Fineza, é rápido. Cajuru, os moradores aqui do residencial Alphaville querem te agradecer
A gente fez a reportagem aqui com a sua equipe numa semana, na outra semana já vieram aqui, já arrumaram essa ponte aqui para você ver, os carros pode passar na velocidade mais alta agora, tinha que parar. Porque a dona Iris pressiona os diretores de televisão. Pedem para não dar espaço pro Cajuru, pedem aos jornais. Em função das minhas críticas a ela, porque ela está acabando com a administração do Iris. E se o Iris não acordar, ela vai acabar com a vida pública dele. Ele vai ter um enterro político final desastroso. Bem, Jornal Opção, tem a imagem de ontem. O Jornal Opção trouxe um texto rigorosamente verdadeiro. Tem aí, por fineza? Aí está o texto. Ontem. Contra Cajuru, tática do bombeiro Iris e da incendiária Iris não funciona. O vereador, diferentemente de outros políticos, não se intimida com a artilharia de Iris Araújo. Mas há uma informação que neste plenário, rigorosamente agora, está presente o secretário de governo de Iris Rezende, Samuel Almeida. Os meus colegas podem levantar a mão se é verdade ou não? É verdade? Então eu gostaria que este senhor tivesse a coragem e a responsabilidade pública de aproveitar sua presença aqui, até porque para mim ela só é importante caso ele venha à tribuna e ele diga quais são os vereadores daqui que têm preço. Por mim, senhor secretário, e vou direto. Quando o senhor comentou com um vereador aqui que toda essa casa aqui é formada por vereadores burros, eu pouco me lixei se é verdade ou não e respondi ao senhor da seguinte forma: a mim pouco se me dá que as êmolas claudiquem, o que apraz é a cicatralas. Com vossa senhoria eu discuto de Platão a Homero. Portanto, isso não me ofendeu. O que eu quero rigorosamente saber de vossa senhoria e a sociedade é o que foi mais grave, secretário. O vereador Paulo Magalhães disse categoricamente aqui nessa casa, por 5 vezes, indagado por mim, questionado por mim, a primeira vez livremente ele falou, que vossa senhoria disse que o senhor, com a experiência que tem e com o currículo que tem, compraria a maioria desta Câmara na hora que o senhor quisesse e que o Iris estava tranquilo por isto. Conclua, vereador. Conclua. Ou é mentira? Ao vereador Cajuru, a pergunta dele é clara, se disse ou não disse. Questão de semântica, de interpretação, é uma questão individualizada. Eu, em hipótese nenhuma, não em relação a vereador de Goiânia, e eu digo isso a qualquer parlamentar no Brasil, jamais chamaria de idiota, de burro ou qualquer outro adjetivo. Contas do prefeito municipal de Goiânia, Iris Rezende Machado. Eu já sabia tudo, evidentemente. Entrei, tem aí as imagens, fiquei sentado no meu lugarzinho, de costas para o plenário, de propósito, evidentemente, não por ironia, e vou dizer por quê, e disse publicamente por quê. E disse na cara do prefeito Iris Rezende. Nessas imagens, antes do prefeito Iris subir no plenário e iniciar a prestação de contas, ele foi até mim, aos gritos, Cajuru, Cajuru, Cajuru. Dudu Aretana registrou. Ele veio até o meu local, eu não manifestei nada mais do que essas palavras. Prefeito, não tenho nada a falar com o senhor aqui. E nem na prefeitura. O senhor não cumpriu a palavra, não é comigo, com a sociedade goianiense, sobre o Instituto Diabético. Nos momentos finais, veja quando o Cajuru entrou, para que toda a sociedade saiba que eu não fiquei o tempo todo de costas. Porque é igual ao futebol. Quando um time é ruim, está ruim, o técnico é ruim, não sabe treinar o time, os jogadores são ruins, a torcida fica do quê? De costas para o time no estádio, do Serra Dourada ao Maracanã. Eu fiz a mesma coisa, fiquei de costas para um prefeito que, no caso, é um treinador ruim no momento, administra mal no momento, nessa sua atual gestão. Os jogadores, no caso, os secretários, são ruins. Eu disse a ele, é o pior secretariado seu, Iris, de todos os tempos. Então, tudo que
A maior parte da cidade queria dizer, na cara do Íris, eu disse. Dessa forma, vamos ver, manda pro lado. Eu não poderia te deixar de me manifestar com o meu colega de bancada, meu líder do partido, vereador Jorge Cajuru, que está demonstrando total tristeza, o prefeito. Ele apresentou um projeto aqui dos diabetes, que logo em seguida esse projeto se tornou-se dos 35 vereadores. E ele está passando mal, está doente. E eu gostaria da resposta do senhor. O que o senhor tem a dizer sobre o projeto para os diabetes? E aqui o Cajuru representa todos aqueles que têm esta terrível doença. Muito obrigado. O vereador Jorge Cajuru foi citado. Desejo usar a palavra, por gentileza. Senhoras e senhores, jovens, bom dia. Prefeito Íris Rezende, inicialmente, eu dou uma justificativa à sociedade e à vossa senhoria, de forma sincera, como o senhor me conhece. Tivemos uma briga, talvez imortal, nós dois, em função daquela denúncia de 1998. E de uma perseguição implacável, que eu tinha certeza que era de vossa senhoria. Posteriormente, tivemos uma oportunidade rara, e o senhor me provou que a perseguição era de outro companheiro seu. Tomara que não seja mais seu companheiro, aliás. Eu passei a virar um torcedor seu. Então, vou explicar por que eu fiquei o tempo inteiro. Primeiro, não estou doente. Eu estou doente pela falta de conteúdo desta prestação de contas aqui. Pela falta de conteúdo da maioria das perguntas, com raras exceções feitas ao senhor. Isso me deixa doente. Não estou doente de forma alguma em nada. O senhor gosta de futebol. E como eu tinha virado torcedor seu, eu fiquei de costas o tempo inteiro à sua prestação. E sinceramente, respeitosa, mas por que de costas? Porque quando um time está mal treinado, quando um time é ruim, está dando tristeza para o torcedor, ele fica de costas para o time. E eu fiquei de costas porque o seu time é o pior da sua história política. O seu time de secretário é o pior que o senhor escolheu até hoje. Isso eu lamento, porque o senhor não merece de forma alguma isso. E o senhor está treinando mal esse time, na minha opinião. Essa é a verdade. Ninguém pode negar aqui que o senhor pegou uma prefeitura falida, como eu chamo, uma herança maldita, onde a gestão anterior fosse esse país sério, tinha que estar na cadeia. Um minuto para o vereador concluir. Concluindo. Não há nenhuma dúvida disso. Agora, prefeito, trouxe aqui um livro, quero lhe oferecer com prazer, aceite respeitosamente, que está sendo lido no mundo inteiro, é best-seller, pelos maiores gestores públicos do mundo. Ele se chama Obrigado pelo Atraso, Thomas Friedman. É para orientar o gestor público sobre a tecnologia, o mundo de hoje. Fiz até uma dedicatória respeitosa ao senhor, esse livro. Se o vereador Clécio, que gosta tanto do senhor, puder levar, eu agradeço. E aproveitando sobre o vereador Clécio, para fechar, prefeito Íris, o que me preocupa e o que me faz fazer críticas aqui. Prefeito, o senhor prometeu a maior administração da sua vida pública. Até agora ela é a pior, prefeito. O senhor não respeitou o database dos servidores públicos até hoje. Isso é gravíssimo. Database, o senhor não respeitou, prefeito. Prefeito, para concluir. Só para o vereador concluir. O vereador Clécio Alves, e na minha opinião, o senhor tem sido ingrato com ele, hein? Eu sou muito sincero. Que aqui grita aos berros o tanto que ele admira, que diz que o senhor é um homem honrado. Ele falou aqui no plenário essa semana que no seu governo está tendo corrupção, que estão roubando no seu governo. O senhor tinha que convocá-lo depois dessa reunião aqui e pedir para ele apontar para o senhor, porque o senhor não pode ter na sua história essa mancha. E aí eu lhe comunico, porque o senhor precisa saber, no Ministério Público está uma ação lá, prefeito, gravíssima, em relação a... Só para o vereador concluir. Fechando.
uma gravíssima denúncia lá da Secretaria da Educação, que pagou de forma ilegal funcionários administrativos, isso pode levar o senhor ao impeachment. E o senhor não está sabendo disso. Na saúde, prefeito, está tendo um crime de apropriação indébita gravíssimo, porque a sua secretária não está pagando o que deve em relação aos consignados, que tem descontados em seus salários, os terceirizados, desculpa, os consignados. Para concluir, vereador. Era que ontem em tribuna livre, isso é apropriação indébita, porque desconta no salário deles e não está pagando aos bancos. E para fechar, prefeito, o que todo mundo aqui gostaria de ser do senhor, e ninguém disse, a maioria desses vereadores aqui, que eu respeito, e eles falam aqui, e não falam com o senhor, eu vou falar. O sindicato de médicos esteve com o senhor, e foi reclamar da secretária da saúde, que é cientista, que é brilhante, que é excepcional, mas do ponto de vista político é um desastre, tecnicamente é um... Só para o vereador concluir. Desculpe, concluindo. O sindicato dos médicos ouviu o senhor, com respeito todo. O senhor disse a eles, fiquei sabendo ontem, fiquei triste. O senhor disse a eles, sobre a secretária da saúde, se querem a saída dela, esqueçam. Só há duas chances para ela sair. Uma, eu morrer. A outra, ela pedir demissão. O senhor morrer, eu não desejo nunca. Ela pedir demissão, tomara que ela peça hoje. Obrigado.